Olá, muito bem-vindos ao Nu Entrevista. Hoje a gente vai falar sobre o Prêmio Nobel de Química. Na verdade, a gente vai falar sobre os avanços que estão acontecendo na área do genoma humano e que acabaram premiando, então, duas cientistas mulheres, aliás, um prêmio bastante comemorado pelos avanços que estão acontecendo. É o que hoje já está sendo chamado de medicina personalizada e que vai, de fato, revolucionar o sistema de saúde, tanto no tratamento, mas especialmente na prevenção de doenças. E para conversar sobre esse assunto, eu vou chamar uma especialista, ela é diretora e fundadora do Instituto Asali de Prevenção Personalizada, que é a doutora Vânia Asali, nutróloga. Muito obrigada, doutora Vânia, por ter aceito o nosso convite para conversar sobre um assunto tão interessante e empolgante, não é verdade? A gente está diante de uma grande revolução, né, doutora? É, nós estamos vivendo esse momento, que é um momento novo. Ele se estendeu naquilo que nós chamamos de era pós-genômica, que é após a abertura do código genético humano, após 2003, nós tivemos uma série de avanços nessa área. E na área de oncologia, principalmente, esses avanços conseguiram ser aplicados na prática clínica. E esse momento único que nós temos essas duas cientistas, essas duas químicas, ganhando o prêmio Nobel é muito importante para nós, porque 5% apenas desse prêmio tinha sido concedido a mulheres. E nessa área de avanços, nesse momento em que nós podemos ver as pesquisas avançando para edição gênica, quer dizer, modificar genes que trazem doenças que têm um impacto na vida das pessoas, por exemplo, o câncer de mama, tumores intestinais, doenças hereditárias mais severas, como fibrose cística, até mesmo os genes que trazem uma série de doenças incapacitantes. Nós podermos expressar genes de maneira diferente através da reedição gênica pela descoberta dessas tesourinhas, que é a CRISPR-Cas, que foi descoberto a partir de 2011, e esses avanços têm sido cada vez maiores nessa área, é de fato um marco para a ciência. Então, nós estamos caminhando para essa área da modificação e da integração da genética para a prática clínica. Então, é realmente muito importante que nós tenhamos o conhecimento de que isso já não é uma coisa impossível. Muitas pesquisas ainda vão ser feitas, mas com certeza já são passos importantes na direção da cura ou numa perspectiva de redução da taxa de incidência de doenças crônicas que são geneticamente determinadas. É um avanço no sentido, até para quem, né, como eu, é leigo no assunto, a gente ouve hoje em dia muito falar em teste de DNA, teste genômico, né, que podem determinar se, olha, você vai ter doença. Um caso que todo mundo ficou sabendo da Angelina Jolie, que fez um teste como esse. Na verdade, o dela foi um teste de DNA, não é, doutora, se eu não me engano, que detectou, sim, que a probabilidade dela ter um câncer bastante grave de mama era altíssima a probabilidade, e ela acabou optando, então, por retirar a mama para não ter que passar por esse processo do câncer e não correr o risco de morte que envolve esse processo. Então, são duas coisas distintas. Uma é a detecção de modificações genéticas ali que podem trazer problemas de saúde. E aí você já começa a tomar prevenções possíveis para evitar aquilo. A outra, referente a esse prêmio das cientistas, que são a Emmanuelle, deixa eu ver o nome dela, Charpentier, francesa, e a Jennifer Doudna, que é uma cientista americana. Elas já estão nesse passo além, que é modificar o genoma. Mas eu quero voltar, como a gente está conversando aqui com a maioria que não entende do assunto, para começar. Qual que é a diferença de um teste de DNA, que é o que identifica a paternidade, identifica o autor de um crime, que a gente está mais familiarizado, com um teste genômico? O que que um mostra e o que que o outro mostra, doutora? Na verdade, todos os testes são feitos analisando a sequência de genes daquele indivíduo
e algumas áreas específicas que nós tenhamos que olhar. Nos testes para a área criminal, a identificação daquele indivíduo é possível na sua sequência genética. Então, nós achamos ali algum traço de material biológico e comparamos ao material biológico daquele indivíduo. Então, uma identificação através de um teste que é aplicado para reconhecimento, tanto da área criminal como de paternidade. Outra coisa é nós olharmos esses testes na perspectiva evolutiva do ser humano, aquilo que eles vêm trazendo de recado dos nossos ancestrais, aquilo que nós evoluímos, como nós aprendemos a lidar com as adversidades, com a falta de alimento, com a exposição a poluentes, com a modificação através de necessidades específicas. Por exemplo, a gente sabe que os seres humanos tiveram que, em alguns países, começar a tomar leite, porque esses animais, a vaca era um animal domesticado. Então, na Europa do Norte, nos países nórdicos, nós temos um aprendizado genômico a tolerar a lactose. Então, a tolerância à lactose foi um traço adquirido. Nenhum ser humano poderia usar lactose, mas à medida que nós necessitamos tomar o leite para ter um alimento, em alguns países nós nos tornamos, né, em algumas áreas específicas do globo terrestre, nós nos tornamos tolerante. Então, 30% da população humana se tornou tolerante à lactose. Outras questões, né, genes que estão envolvidos na síntese de colesterol, na economia de gordura na região abdominal. Então, esses traços são traços evolutivos, que nós chamamos de polimorfismos, e esses testes são usados de uma maneira clínica para que, não só na detecção de doenças graves, como síndrome de Down, ou fibrose cística, ou mesmo os tumores como o da Angelina Jolie, essa predisposição a tumores geneticamente determinados, esses outros testes são usados para uma abordagem de melhores escolhas. Então, para você, a dieta mediterrânea pode ser uma dieta melhor, o nível de ômega 3 na sua suplementação ou na sua proporção nutricional pode ser melhor. Para algumas pessoas, a metabolização de cafeína é mais lenta, então vai ter insônia na hora de, depois de ter tomado sobrecarga de café após as 15 horas. Então, esses testes, eles falam sobre como nós evoluímos, como os nossos ancestrais trazem algumas tendências a apresentar doenças crônicas. E essas doenças crônicas, elas não são monogênicas, que é um gene, um destino. Então, eu tenho um gene tal, com certeza eu vou ter diabetes? Não, de maneira nenhuma. São múltiplos genes interagindo com um gatilho ambiental. Então, o que é um gatilho ambiental? Um tipo de dieta ou sedentarismo. Então, se essa pessoa ela traz genes econômicos, genes que fazem acumular gordura visceral, gordura no fígado, no abdômen, e fica muito tempo sentada, é sedentário, come alimentos com gorduras saturadas ou açúcares refinados, a tendência a se transformar diabética depende dos seus aspectos genéticos ancestrais. Então, sempre é um jogo de possibilidades. A genética, ela não é destino, ela é uma possibilidade, ela é uma tendência que nós temos e que pode ser modificada pelo estilo de vida. Então, esse é o grande diferencial. Essa possibilidade de modificar a sua predisposição, porque é uma predisposição, não é um decreto de que você vai ter aquilo. Na maioria dos casos, né, doutora? Imagino que em alguns casos ainda seja impossível, por mais bons hábitos que você tenha, de alterar no caso de uma doença muito grave, né? Mas isso por isso os testes genéticos estão
tão em moda hoje em dia. Muita gente interessada, muitos testes disponíveis, doutora, valores muito diferentes, alguns só para ver a ancestralidade, outros para ver justamente a questão da dieta, o que faz bem para o seu metabolismo, o que o seu corpo gosta, o que o seu fígado não vai bem, né? Por exemplo, há os testes também para determinar doenças, testes específicos. Queria que a senhora comentasse mais sobre esse mercado, que a gente pode chamar hoje, dos testes genéticos. A tendência é ficarem cada vez mais baratos e acessíveis. Quais são as diferenças? No que as pessoas devem prestar atenção se elas estão interessadas em fazer um teste? Bom, na verdade, esses testes eles vêm crescendo no mercado americano, europeu e brasileiro também, América Latina, de 2004, 2005 para cá. Eu fiz o meu primeiro teste genético bem amplo fora do Brasil, em 2007, e cada vez mais nós estamos sabendo o impacto de vários genes cooperando para apresentarmos determinada doença. Então, são genes impactantes. E o que, da onde se tira isso? De um banco de dados em genômica. Então, quanto maior o número de genes, quanto mais abrangente esses testes e quanto mais sistema de bioinformática severa, bem séria, com uma ciência por trás, estiver ali naquela venda do produto, maiores os recursos que nós vamos extrair daquele teste. Então, os resultados, né? Então, hoje, nós temos muitos testes no mercado, temos realmente testes de ancestralidade, que são testes que falam sobre curiosidades evolutivas, e nisso nós podemos até encontrar parentes distantes, de onde nós viemos, se somos mais europeus, se somos dentro de uma linguagem até não sabíamos, mas tínhamos lá 20% de asiático nos nossos ancestrais. Então, muita gente se surpreende e fala, nossa, são tantos anos que diluiu o gene asiático, mas aquela pessoa, na verdade, tem lá um aspecto asiático na sua escala evolutiva. Então, esses testes são válidos para uma curiosidade na sua linhagem evolutiva. Os testes que são de múltiplas doenças crônicas são esses que estão no mercado, que muitas nutricionistas e médicos, inclusive eu, usamos no consultório para entender como negociar com esses genes. O que, eu tenho que te dar, corpo, no aspecto nutricional e no estilo de vida, para expressar o seu melhor? A gente pode expressar o melhor de nós mesmos quando nós entendemos os nossos defeitos pequenos, mas que, quando acoplados a um estilo de vida que não coopera com esse polimorfismo, traz a expressão de doenças. Porque nós teremos doenças crônicas, com certeza, ao longo da vida. Se nós vamos hoje estender tempo de vida, precisamos estender o tempo de vida com saúde, que é o envelhecimento bem-sucedido ou uma maturidade, uma terceira e quarta idade ativos. E já está isso falando em quarta idade? Sim, sim. Uau, de 85 em diante. De 85 em diante. Né? Então, tem alguns estudiosos que colocam como uma terceira idade avançada, outros como quarta idade, mostrando que após os 85 até os 125, 140 anos, será possível viver e nós temos que estender tempo de vida em saúde. Doutora, se eu não me engano, desculpe, quando nós conversamos, eu lembro que a senhora disse que já nasceu a geração que vai chegar aos 120 anos de idade. É isso mesmo? É isso mesmo, é isso mesmo. Então, se nós temos essa expectativa de vida, nós temos que fazer uma compressão do tempo da doença para os últimos anos. Afinal, se vamos viver 125, se nós vivermos a partir dos 70 com doenças que tragam custos para a parte social, médica e para aquela família,
e para o próprio paciente uma doença que incapacite de trabalhar, que o deixe de uma forma debilitado, que essa família tenha que cuidar. Então, os custos individuais, familiares e sociais vão ser muito grandes. Por isso que nós temos que entender de que maneira nós podemos negociar com os nossos genes. Eu falo que a gente tem que mandar boas mensagens para os nossos defeitos, para que eles se tornem potencialmente mais silenciosos e aí se expressem lá para frente, o mais tarde possível. Então, se eu carrego genes de obesidade, porque são muitos genes de obesidade, afinal de contas, nós estamos aqui como seres humanos que passaram por carências nutricionais, carências calóricas, fases de congelamento. Então, nós temos exposição a vírus, bactérias, uma série de escalas que a gente chama de marcos epigenéticos. Esses marcos epigenéticos é que transformam as próximas gerações em gerações vitoriosas quando sobreviventes a um determinado trauma, uma determinada condição geográfica, biológica. Então, muito bem, se nós passarmos para as próximas gerações, por exemplo, genes que suportam a exposição a poluentes ambientais, nós teremos menor impacto em relação a algumas doenças que nós temos hoje pela exposição a poluentes. Então, nós temos mais tumores hoje por uma exposição à dieta de má qualidade, há tumores de pulmão, tumores de intestino e também temos doenças neurológicas. Então, se nós vencermos essa etapa criando um mecanismo adaptativo, seremos uma das próximas gerações, teremos uma condição de sobreviver num planeta tão poluído. Então, esses testes, eles nos falam como nós ofertamos o melhor para expressar mais tempo de vida em saúde. E é esse o tema desses testes genéticos que olham para aspectos do estilo de vida e naquilo que nós podemos modificar. Diferente de um teste, por exemplo, para uma decisão terapêutica, como são os testes que a gente fala de tumores hereditários, para detecção de tumores hereditários. Tem outros testes, por exemplo, que determinam a tendência a doenças como neuropatias, a doenças neurológicas mais severas. Até que ponto... Parkinson, é isso, né? Isso. Aí a negociação muitas vezes é mais difícil, mas não é impossível. Porque quando a gente olha um teste genético, a gente está avaliando uma via que está defeituosa naquela condição química do corpo. Se a gente pensar que o corpo é um conjunto, é uma sopa molecular, onde se expressam funções e disfunções, nós temos na leitura de determinados genes o aspecto principal no qual trafega a doença daquele indivíduo. Então, nós podemos ofertar alguns recursos para que aqueles genes sintetizem proteínas e melhorem o seu modelo operacional. Algumas doenças nós sabemos que não oferecem margem de negociação. Por enquanto. E aí que tem aí a pesquisa das duas cientistas para colocar essa possibilidade de edição gênica, cortar o pedaço onde aquele gene se encontra e emendar para que aquele indivíduo não transfira o material genético para as próximas gerações. Então, isso é uma coisa bastante importante. Eu tive recentemente, acho que foi em 2018, junto com um pesquisador dessa molécula, da CRISPR-Cas, foi numa feira de alta tecnologia, que foi a Wired, que foi no Rio de Janeiro, e tive a sorte de encontrar esse pesquisador que trabalhava também provavelmente na Berkeley, falando um pouquinho para nós como estavam essas pesquisas e em que momento nós poderíamos ter isso disponível. Então, cada vez mais nós avançamos nessa forma de entender quem nós somos, quais são os genes responsáveis por cada doença,
ou o conjunto de genes que nós temos que cuidar para não apresentar precocemente algumas doenças crônicas comuns, como obesidade, diabetes, hipertensão, intolerância à lactose com dificuldades digestivas, a dificuldade de digerir a proteína do glúten e assim por diante. Então, nós temos genes que determinam maior tendência a formar órgãos com gordura interna, como esteatose hepática, que é a gordura no fígado, e o que nós podemos fazer para diminuir ou retardar a incidência destas doenças através de escolhas norteadas por esses genes. Então, nós falamos de mudanças que tornam esses genes mais silenciados para que as doenças se expressem tardiamente. Mas, doutora, qual é o futuro, então? Eu estou imaginando aqui um futuro em que os bebês, assim que nascerem, até intraútero, sabe-se lá, já vão ser testados. E talvez já tenhamos a tecnologia para corrigir qualquer problema grave que esteja previsto ali no percurso de vida dele. Mas e aí? A gente vai viver para sempre? Como é que... Temos um dilema aí pela frente? Olha, essa pandemia do coronavírus, do Covid-19, ela nos trouxe aquilo que foi imprevisível. De uma certa forma, nós imaginávamos que estávamos dominando, né, naquilo que nós chamamos de antropoceno, dominando a Terra como espécie. E nós sabemos que o resultado catastrófico de algumas questões da nossa relação com o ecossistema e com o planeta trazem doenças que nós não temos completo controle sobre elas. Então, existe uma inteligência nesse grande ecossistema que é o planeta Terra e nesse universo que nos torna menos vorazes nesse crescimento e no domínio de todos os temas, né, e todos os locais. Então, haverá, com certeza, alguma dificuldade para os humanos que têm uma inteligência que desafia todos os recursos do conhecimento, buscando cada vez mais, pela ciência, viver mais e melhor. Então, os testes genéticos, sim, hoje já podem ser feitos logo no nascimento. Quando existem doenças que nós trazemos sabidamente de riscos para essa criança, doenças geneticamente determinadas, hoje nós fazemos o aconselhamento genético pré-concepcional. Então, se você tem uma síndrome, a trissomia do 21, Klinefelter, Prader-Willi, que são síndromes que tornam esses futuros bebês possivelmente com doenças que podem ser modificadas hoje na escolha de modificação do que tem no material genético do pai e da mãe. Então, hoje nós podemos fazer pela fertilização de determinados modelos de escolha do possível embrião que não teve a passagem daquele resultado negativo de uma doença genética. Uma outra questão vai ser essa edição gênica do Prêmio Nobel das meninas, das duas cientistas superpoderosas. Então, nós temos a possibilidade de fazer a leitura dos testes logo ao nascimento e escolher as melhores rotas. Isso é o que eu pratico no meu dia a dia, em qualquer fase de vida que esse paciente venha, ou no bebê logo ao nascimento. Porque aí nós sabemos tudo o que pode ser de melhor, não tornamos essa criança uma escrava dos seus genes, mas podemos fazer a oferta de coisas que sejam mais inteligentes para aquele material, para aquele indivíduo, para aquele órgão vulnerável se tornar o maior tempo de vida saudável. Então, se é uma criança que tende à obesidade, é claro que a obesidade deve ser prevenida por todos, mas quando nós temos ambos os pais com obesidade, a chance dessa criança trazer genes de obesidade é maior. Eu não preciso de nenhum teste para isso. Sim. Mas quando eu sei o truque dos genes, eu vou diferenciar como eu trabalho naquela criança, estilo de vida, para cooperar com a redução da precocidade da obesidade na sua vida. Outra coisa, então, assim, o teste genético do casal, que vai possivelmente ter uma doença genética e nós podemos evitar, e outra coisa é fazer a edição gênica
com a CRISPR-Cas, que é o modelo da tesourinha. Então, nós estamos vivendo esse avanço, além da genômica, da nossa história ancestral, de tudo que nós sabemos das doenças crônicas, nós temos aquilo que nós chamamos de microbioma, que são os genes das bactérias que moram nesse grande ecossistema, que é o meu corpo, e nós também sabemos que elas modificam uma série de vetores de saúde, sabendo que tudo que eu como é distribuído para as minhas células, mas também para o genoma das bactérias. Então, os genes das bactérias podem se dar bem ou mal com determinados alimentos, com medicamentos, e hoje também isso está na área de pesquisa de câncer e neurologia e psiquiatria. Então, não só na área de obesidade, que é na área de metabolismo, mas também, por exemplo, na doença de Parkinson, nós sabemos que algumas bactérias podem trazer mais risco para a metabolização alterada de determinados alimentos. Então, esse segredo está sendo um momento muito inovador para a área médica, para a área da ciência, mas estamos engatinhando e, com certeza, isso é um desafio. A cada dia, nós encontramos uma nova porta. Quando nós abrimos uma porta, vem várias portinhas para nós abrirmos e termos que estudar cada dia mais o que nós somos, o que nós trazemos e o que nós podemos trazer de melhor para expressar saúde por mais tempo. Olha, mas para vocês especialistas na área, se para quem é leigo já é empolgante uma coisa como essa, todas as possibilidades, essas descobertas que vão sendo desvendadas, né? Imagino para vocês, então, que lidam com isso diariamente. Doutora, para encerrar, eu acho que uma informação importante para as pessoas que já estão aqui empolgadas em fazer um teste, em procurar saber mais informações... Todo teste é confiável? Existe uma diferença aí, né, doutora? Eu queria que a senhora desse algumas dicas, não sei se de uma maneira fácil, se houver, né, é tão difícil falar de fácil nessa seara, mas no que as pessoas devem prestar atenção no momento de comprar um teste genético? Olha, na verdade, assim, dentro do possível, procurar um profissional que peça o seu teste, não ir para um mercado em que você compre sozinho, porque mais importante do que o que traz os genes é como eles vão ser lidos e por quem eles vão ser lidos. Então, é lógico, quanto maior o número de genes, mais um modelo de bioinformática que realmente entregue o cruzamento daqueles genes, porque não existe um gene para uma doença crônica. Existem, sim, genes para doenças que são, que a gente chama de monozigóticas, que são um gene, um destino, então, um gene, uma doença. Então, olha, vim com essa doença. Mas, em geral, esses genes falam de doenças mais graves. Então, mesmo, por exemplo, se eu pegar um painel de câncer de mama hereditário, hoje nós temos múltiplos genes, não só o BRCA1, BRCA2. Então, um dos genes que traz muito impacto é o BRCA1, BRCA2. Mas, mesmo assim, eu não posso dizer que quem não carrega esses genes não vai ter o câncer de mama. É um conjunto, a análise é um conjunto, né, na verdade. A análise é um conjunto. E essa seriedade, ela depende do teste, do sistema de bioinformática, e do profissional que entrega para você, que fez o teste, uma coisa um pouco mais mastigada para que você não se assuste com o resultado. Porque um teste ele não pode te dar más notícias, ele tem que te dar caminhos. Ele não vai falar você vai ter demência ou doença de Alzheimer. Ele existe uma possibilidade maior em relação a outras pessoas. Mas quais são os temas dessa demência? É mais por aterosclerose, é por corpúsculos de Lewy? São vários temas que dependem de um sistema operacional desses genes, não é um gene, hein? Uhum. Então, quando você vai ler um teste como profissional de saúde, você nunca pode entregar uma notícia sobre uma doença, e sim uma tendência maior, uma possibilidade, uma predisposição, e aí entregar soluções em estilo de vida para que as pessoas tenham a capacidade de entender que aquilo não é um destino,
e que nós podemos trabalhar recursos para estender o tempo de vida em saúde. E esse é o modelo que eu acredito que não traga uma informação distorcida sobre esses testes, porque nós temos muito isso. Ah, olha, meu teste falou que eu vou ter demência, ou falou que eu vou ter morte súbita ou doença cardíaca. Muitas vezes você já sabe dos seus pais que, ou os avós, daquilo que é mais possível. Mas esse teste ele vai falar, e o que, que eu faço com essa possibilidade? Como que eu negocio com os meus genes? Eu falo que a gente fica mimando os nossos genes, dando coisas que eles possam silenciar o modelo da doença. E talvez até ganhar tempo até o momento em que seja de fato possível falar, ah, você nasceu com esse gene aqui com probleminha, peraí que a gente vai trocar ele, nós vamos tirar ele. Doutora, olha, muito, muito interessante, muito obrigada pelo seu tempo, que eu sei que é bastante corrido, mas foi, acho que muito esclarecedor, né, e é muito animador tudo isso que está vindo por aí. Parabéns às duas, obrigada. Né, que ganharam esse importante prêmio Nobel, e a gente está vendo aí por quê, né, da relevância desse assunto na ciência hoje. Então, eu quero agradecer mais uma vez aqui a doutora Vânia Assali, nutróloga, diretora e fundadora do Instituto Assali de Prevenção Personalizada. Muito obrigada. Obrigada a você pelo convite, um beijo a todos. Beijo, gente. Muito obrigada a todos vocês também que nos acompanharam por aqui. Vale o seu like, hein? Fala a verdade. E mais, vale você compartilhar esse vídeo, né, para espalhar essa informação tão incrível que já está presente nas nossas vidas. Todo mundo precisa saber disso. Um grande beijo, muito obrigada. Inscreva-se no canal se ainda não é inscrito. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.